Ferrari, a lacrado em 2022. Olha isso aqui, ó. A água constante que aqui evapora é absorvida. Isso aqui foi lacrado aqui? Lacrado aí. Gente, Ferrari, lacrado. Será que... Olha lá embaixo, lacrado isso aqui, gente. Lacrado isso aqui, gente, ó. Olha, tem planta ali dentro, amor. Olha, tem planta, vai que pode. Tem vida ali dentro, gente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Descanso, descanso. Tem até um banquinho ali, ó, pra mim. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Tem até uma foto, viu, amor? 35, vai. 39, 40. 43, gente. Meu Deus, amor, 43. Olha, olha a escadaria, subiu 43 degraus. Caatinga. Nós vamos subir, amor, Érico. Nós vamos no. Deixa eu dar uma volta. Olha que lindo aqui, gente. Entendi. Só tô dando volta aqui. Só tô dando volta. Olha o Pantanal, que legal. Gente do céu. Vamos subir para ver mais coisas bacanas do firme, são predomináveis. Açujão, castanheira, ai, delícia. Frutos, olha, palmeira, babaçu, que legal. Urucum, olha o urucum lá. Olha o urucum aqui, gente, conheça esse urucum. Olha, da criança fica... Olha que legal. Isso aqui é o quê? Isso aqui é para deficiente visual, para eles sentirem o que a gente vê ali, ó. Que eles não podem ver ali, então, olha... Amazônia, olha que linda aqui a Amazônia, você diz, ó, oh, você visitou aqui, hein? Olha, Maria, visitou aqui, gente, olha que legal. Que legal, hein? A maior e mais diversificada floresta tropical do mundo. Mata Atlântica, gente, olha que legal. Se for a mão, se for a pessoa com deficiência visual. Ah, então é para deficiente visual, gente, ali, olha que bacana. Que legal, né? E aqui é o Brasil, gente, aqui é o Brasil. Que lindo, não? Esse globo, que lindo que ele é. Olha, vamos virar um pouquinho. Ele mexe, ele mexe. Legal, cuidado não bater a cabeça. Olha que legal. Olha que legal, mexer um pouquinho com ele, olha lá, ó. Ai, me perdi no praia, me perdi no mundo. Ai, que pesado que é isso aqui. Achei Brasil aqui, gente, olha. Que legal. Escoamento, gente. Escoando não sei o que, são lavas. Olha aqui, gente, ali já é um vulcão, olha. Que medo, meu pai. Fogo que cai, né? Escorre, né? Já pensou? Meu Deus, olha aqui, gente. Que legal, olha. Gente, eu tava andando assim, do olho, pareceu isso aqui, ó. Ai, que medo de cair. Ah, vamos passar. Pode pisar aqui, aqui é um vidro, Manoel, aqui é vidro, ó. Olha. Ilha vulcânica. Pode pisar aqui. É que nem andar de avião. Acho que eu não tinha percebido isso. Olha lá que legal ali, amor, na frente. Olha pra frente, sabe? Tem só os montes. Ali que é legal mostrar, ó. Olha que legal ali, gente. Que da hora. Linhas tropicais, Câncer, Capricórnio. Ai, sou péssima de geografia. Olha que legal aqui, gente. Que lindo. Olha aqui, é o deserto. Número 11 ali é o deserto, que legal. Olha, número 10, Pampa. Deixa eu ver o que tem mais aqui legal, gente. Agora não tem mais medo, né? Agora não tem mais medo. Tunda, número 6 é tunda, bioma terrestre que ocorre nas regiões polares. Treze, vamos ver.
Caatinga, 13 ali, gente, ó. 14, Geyser. 15, Chapada. Chapada. 16, Cerrado ou Savana. 17, como é 17? Bahia. Bahia fica perto do mar aqui, né? Ó, Bahia aqui. Reentrância do mar no continente. Só na Bahia, né? Ó. 18, vulcão de Cone lá, gente, na frente, ó, do ponto de Cone, que legal, né? Aqui, a 50 quilômetros de profundidade, gente, 19, floresta tropical. Aqui tem o quê? O que tem aqui? Catavento. Não, local aqui. Ah, homem terra, homem na terra, né? É o homem na terra. Ah lá, o polo das regiões mais frias lá, aqui, ó. Tá mostrando lá. Essas imagens são todas aqui do museu, tá? Só uma explicação. Quem gosta de ciência, quem gosta de... É científico aqui, né? Aqui é um museu científico. Vamos agora pela ali, amor. Homo sapiens, lembra de uma. Gente, tem um macaco, tá vendo aqui, ó. Aqui, gente, tem um macaco, tá vendo? Esse macaco aqui, não tem raciocínio. Eu não concordo com esse cientista que tá criando umas coisas aqui, ó. Esse aqui pensa, isso aqui é racional, isso aqui é irracional. Olha aqui, gente, olha, igual é uma caverna isso aqui, ó. Proibido subir, é uma caverna aqui, tá vendo? Lembrei de Poranga aqui, gente, olha que legal. Nós já entramos numa caverna lá em Poranga, né? Olha aqui, gente, olha aqui no lado, aqui. Olha que legal. Na caverna as águas vão pingando e aos pouquinhos vai formando essas rochas aqui. Olha que vem, coisa vamos linda. Lá pro outro lado, ver as borboletas. Muito lindo, gente, aqui, ó. A parte do corpo humano. Dolina Espeleotemas Caverna. Olha, olha pra cima, amor, olha pra cima, amor. Olha lá pra cima, gente, olha. O som da terra. Esse som? É. Ah, estou dentro da caverna, amor. É água pingando, olha que legal. Gente, que lindo, não? Muito lindo. Demais, hein, essa caverna aqui. Eu amei essa caverna aqui, demais. Gente, pedra quartzo, aplicação. Produção de vidro, decoração e joalheria. Olha que coisa linda. Turmalina, que linda. Muscovita, mica branca. Fica esse material. Olha aqui, gente, ó. Ó, mostra ali e ali. Olha que legal. Olha, parece selenita. Selenita, olha aqui. Olha aqui o chofre amarelo, olha lá, ó. É mesmo. Olha que lindo isso aqui. E é legal que essas daí são pedras mesmo. Linda, que linda. Olha esses aqui, não, gente, é calcita, amarelo e branco. Mas olha que lindo. De milhões de anos. Olha que lindo aqui, ó. São sons cristalinos naturais, ó. Minerais, ó, que legal. Mineral que encontramos na terra. Isso aqui, gente. Fósseis, olha lá, fósseis e seres vivos, ó. Olha que peixe endurecido, né? Metamorfônica, olha aqui. São agregados minerais formados por três processos magmáticos, de detalhes aqui. Olha o granito ali como que ele é, né? O granito de vazão. Devido ao movimento das placas tectônicas, os continentes eles formaram diferentes formas. Gente, olha ali, olha ali. Olha lá que tinha. Olha, meu amor, olha ali. Placa tectônica da vovó. Olha quem tá aqui, gente. Que coisa fofa, né? Põe a mãozinha aqui, põe a mão aqui. Ela quer mexer, Lolo, viu? Ela quer mexer, quer que levanta ela, amor. No colo, amor. A vovó dá dois nas costas, morei. Ela quer que no colo pra ela poder pôr a mãozinha aqui, ela falou.
Sabe o que ela falou? Eu quero mexer no colo, entendeu? Olha aqui, ó. Que legal. Olha, olha aqui, gente, ó. Olha aqui, gente. Ai, tô ligando, dá medo de cair. Dá medo de cair aqui. É bem legal. A nossa terra, gente. Oi, Lolo. Você tá aqui na terra, Lolo, tá? Chama a mamãe, mamãe, mamãe. Aí. Mamãe, que linda. Chama a mamãezinha dela. Olha o interior da terra, Lolo. Vem aqui onde você mora, Lolo. Vem, amor, vem. Vai, olha lá. Cansa, né, tadinha? Vem no colo, Lolo. Acho que não mais cansa, né, Bandinha? É um quilimento de... Olha, o núcleo é dividido em externo líquido, que são as águas, gente, ó. O interno sólido, ambos de níquel e ferro, que são os minerais da terra, né? Muita pressão, altas temperaturas, gente. Olha, o núcleo da terra. Que legal, gente. E o interior da... Olha como é o interior da terra. A crosta, o manto, núcleo externo e núcleo interno. Que legal. Olha que lindo aqui, gente. Olha que lindo aqui, um pedaço da nossa terra. Olha que lindo aqui, gente. Olha, é o mapa mundi aqui, né? Olha aqui. Às vezes não pode. Cadê eles? Ué, lá embaixo, então, subindo. Olha lá como que é, gente. Olha aqui essa cobertura aqui, pra não chover. Olha que legal, de vidro aqui, ó. Lá embaixo, tem submarino, amor. É o de baixo, viu, submarino? Não sei que local que é aqui dentro. Ela veio por aqui. Então tá, vamos. Ai, 46 degraus, gente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devagar, né? Porque o joelho dói, sabe? Não sei o que vou encontrar por aqui, gente. Não sei. Olha, aqui vai pra saída. Nós estamos entrando pra saída, amor. Entrando pra saída aqui, ó. Morei, ó, então entramos, ó, pela saída. Era por lá, a verdade. Olha. Suba aqui, fale com o Sobô. Olha, dá pra falar com o Sobô. Que legal. Foram treinados a semana pelos visitantes. Robôs são inteligentes artificiais. Olha, inteligência artificial. Gente, começamos pelo final. O que é isso aqui? Seus hábitos podem diminuir o volume de resíduos. Olha aqui, ó. É verdade, que lixo, né? Olha ali, um liquidificador gigante, as caixinhas. E pega pra ser misturada apenas com água. Ah, agora me perdi. Aqui nós entramos pra saída, na verdade. Nós erramos. Então, a saída é onde nós entramos. Ali o robô responde, amor. Conversa com o robô lá. Vamos lá, fala, robô. Olha a inteligência artificial. Olha lá, ó. Vamos falar os dois juntos. Deixa eles juntos lá. Olha aqui, ó. Sua pergunta, as borboletas comem como? Suba aqui e fala com o Sobô, vai ali, vamos ver. Suba aqui e fala, é inteligência artificial, sobe. Sobe aí, vai. As borboletas comem como? Fala aí. Como é que fala aqui? Não sei. Espera um pouquinho. Tirar uma foto no robô, ó. Nova pergunta. Vai. Mas, escolha como pergunta. São as aranhas? Essa é uma. Então, então responde. Como são as aranhas? Continuar. Aguardo os robôs responderem, gente. Olha, os robôs estão ali, gente, olha. Os três patetas lá, os três patetas. Aí. Tá pensando? Já demorou muito, robô? Eu também achei. Eu sou mais inteligente. Que inteligência artificial tá falando. As aranhas são muito interessantes. Elas fazem parte do grupo de aracnídeos e possuem 8 patas. Que legal. Muito obrigado. Obrigado. Obrigada. Na minha opinião, você quer. Eu não quero saber o que. Ah, demora para responder, sabe? São lentos. Pensei que fosse 5G, é 1G. Não, aí é que eu saio. Vamos para lá achar a entrada. Vamos para lá, né? Vamos para lá. Vamos encontrar com eles. Saída, gente, olha ali, ó. Aí a saída, nós entramos por aí. Você esqueceu, eu falei que nós entramos errado? Nós entramos pela saída, não sabia?
Tem olha ali, método de conservação ali. Olha como faz compota. Deixa eu aprender como é que faz compota, gente. Aqui, ontem as frutas são mantidas em um meio ácido. Ah, é ácido, muito açucarado para dificultar a reação química. Essa agora técnica é herdada da Europa por um inverno total. Método moderno. Olha aqui, ó. Aqui, amor, aperta o botão. Ó. Iniciar a, aqui, olha lá. Iniciar a produção, olha lá como que é. Recepção das frutas, laranja, são retiradas do caminhão, olha lá. Laranja, olha lá, vai indo, vai indo. Olha que bacana, gente. A laranja vai indo ali na esteira, olha lá. Nos Estados Unidos é assim, né? Olha que legal. Olha ali. Sempre fuga para a parte do solo. Chega os alimentos na cidade até chegar na nossa casa. Olha que bacana aqui, ó. Isso aqui deve ser um supermercado, né? Aqui, ó. Agora a papira. Ali. Agora aqui, ó. Aqui, João, olha aqui, ó. Saiu o suco de laranja. Uau, que legal. O que é isso aqui, galera? Olha o Cruzeiro do Sul. Cruzeiro do Sul. O Cruzeiro do Sul. Só. Só o quê? Ah, não dá pra entender. Quando observado, de uma região de espaço, é aqui na Terra, por isso vemos a cruz. A Cruzeiro do Sul, ó. Não é bem uma cruz, na verdade, gente. Porque da posição que você vê, olha o Cruzeiro do Sul aqui, olha. A posição certinha, eles estão. Que legal, hein? Olha, passeando aqui, gente, ó. Interplanetário. Tô ficando tonta, gente. Olha lá. Cadê a Lolo? Canabalismo na via. Gente, canabalismo na via Láctea. Via Láctea vizinha. Não sei feito com cientista de areia também. Aqui é tudo. É o homem na lua, gente. Isso aqui é o homem na lua. Olha que lindo o universo conhecido. Olha aqui, ó. Grande, olha lá. Legal, né? Vestígio de supernovas. Ó. Olha a lava ali, gente. Olha a lava. Uma fábrica de oxigênio em uma galáxia próxima. Olha que interessante. Nebulosa de caranguejo. É o que restou da explosão de uma supernova que foi registrada pelos chineses. Caranguejo? O que é isso? Versário de estrelas. O que vocês vão ver? O que é aí? Ah, aquele negócio lá, né? Verdade. Dá pra ouvir o som do universo, ó. Ó, vocês põem as mãozinhas. Aperta aqui, gente, ó. Põe o ouvido aqui, né? Vamos ver aqui também. Nossa, toque isso equilibra o universo quando pegava som. Gente, que música, o universo tem música, que legal, hein? Aqui. Olha aqui. Ouça o barulho, olha o barulho, gente, ó. Muito fraco o barulho. Bem fraquinho, né? O ano luz. Olha que interessante, ó. Que legal. Tamanho dos planetas. Um ano luz, a distância que a luz percorre no ano, viajando 400 mil quilômetros por segundo. Nossa! Planetas de luz, sistema solar. Olha, a Terra é maior de todos. Que legal. Então, é Tritão, sabe? Objeto do céu do hemisfério sul. Pesaria em outros países. Formação estelar na nebulosa Catrina. Milhares de vezes mais poderosa da Terra. Olha isso aqui. Isso aqui é o que será, hein? Um magnético? Atividade solar. Olha aqui.
Não tocar, não é porque não pode ninguém tocar. Auroras polar, olha aqui, ó. Fenômeno da aurora boreal, polo norte e astral do polo sul. Olha que legal, gente, o sol. Olha a foto do sol ali, beleza, nossa estrela, que legal, hein? Isso aqui creio que está representando o sol, ó, a atmosfera solar, gente. Que legal, gente, olha só, que bacana. O que é isso aí, um fantástico computador? Um fantástico computador da intimidade, que tem a Terra no centro do universo. Legal. Que tem a Terra no centro do universo? Ó, oh, foi feito em Buenos Aires aqui, gente, ó. Um fantástico computador mecânico da antiguidade. Olha ali, gente. Olha que legal. E tem a Terra no centro do universo. Ó, um universo movido por mais de 30 engrenagens de bronze. Olha ali. Quem em algum momento girou sua manivela para frente, para trás, para ver do céu, se tornou capitão do cosmos. Conhecemos as grandes gregos como filósofo, poeta, matemático, como guerreiro. Hoje, antes Cítera, também os conhecemos como autor e mecânico. Planetas rochosos, cadê? Bora andar. Mãe, pra aqui. Olha aqui. Que legal. Olha isso aqui. Olha lá, né, gente? Nosso planeta solar, 8 planetas anões, asteroides e cometas. Olha lá. Olha que interessante. Zoom. Legal. Só que trânsito de Vênus 2012. Sete fases da astronomia. Olha que legal, olha. Viagem ao espaço aqui, amor, ó. Viagem ao espaço, amor, ó. Olha, gente, que legal. Deus do céu. Primeiros registros astrônomos. Olha ali, ó. Esse lugar aqui, o espaço, o homem na lua? Homem na lua. Homem na lua, gente, tem esse espaço aqui. Gente, o meteoro isso aqui, não tocar na... O meteoro aqui deve ser, né? Meteoro, gente, aqui, ó. Gente, será? Não tocar na maquete, é meteoro. Olha ali, ó. A gente estuda na escola, eu nunca guardo isso aqui ali, gente, olha. Olha, Neus, asteroides, meteoritos e cometas. Olha que legal a estrela cadente ali. Que bacana. Gente, o homem da lua, estamos nós aqui, a minha esposa. Homem aqui, ó. Da lua. Olha lá, que legal, gente, que da hora. Olha lá. Olha que linda essa lua. Tira uma foto lá. Olha que lindo esse céu estrelado, gente, que maravilha. Estou nas galáxias, gente, olha, aqui eu estou vendo a Terra tá lá, olha a Terra lá. Oi, mãe, tô aqui, mãe. Oi, pai. Olha a estrela aqui, amor, estrelas. Em cima da estrela, ó. Aqui, ó. Estrelas aqui, olha que linda. Coisa mais linda. Muito legal. Homem da Lua. Gente, quando aqui tem um parque, sabe, assim, bem, ó, olha que delicioso fizeram, né? Estou amando esse parque aqui, gente, Catavento chama. Lá na frente ali, olha, uma loucura, olha, tá sentindo a água vindo da fonte. Olha, a água tá vindo aqui, tô sentindo, amor, ó.
Olha o ventinho trazendo, trazendo, que delícia. Olha aqui, gente, como que é, olha lá. Que da hora. Olha essa bola aqui, ó. Vamos agora aqui numa fonte, gente. Olha, tem um bicho jogando água pela boca, um leão. Meu Deus, amor, medo que medo. Ai, será que tem peixinho ali? Será que tem peixinho? Olha aqui essa água aqui, que linda, gente. Como água cristalina de um rio que vai para o mar. A minha alma vai. A tia que geladinha. Só pra te adorar. Meu Senhor, meu bom Jesus. Aleluia. Assim como a relva verde e na encosta da montanha. Olha o trezinho na frente. Aqui é o catavento, gente. Tem umas coisas assim que eu não concordo, sabe? Aí como eu não concordo, eu falo, né? Tem que falar, eu sou sincera. Não tem apurado, né? Papo sério. Comigo é papo sério, vocês sabem, né? Vocês me conhecem, né, gente? Mas tem gente que acredita que tem até da galinha. Semelhança eu tenho com ela. Ela pensa, ela escolhe as coisas. Ela raciocina? Não, não tenho nenhuma semelhança com ela. Nós somos racionais e eles são irracionais. Então, o negócio que está escrito aqui não é verdade. Não é verdade. Que se fosse um macaco, quando você prende ele com um lacinho, facinho de desatar, o macaco fica lá preso, ele não se desata. Isso aqui não aprovei. Ó. Então explica, Bandinha. Essa aqui é uma concha, né? Explica lá, sabe? É, explica. É legal explicar. Não tem bagunça, não. É de concha e char, a gente encosta o ouvido ali, ó, nesse meio, né? E aquela outra concha lá na frente da Lolo. A Lolo tá lá, Lolo, sentadinha lá. Tá ouvindo? Sim. Sim, tô ouvindo. Coxa e lar a 30 metros. Sim, gente, tá que legal para duas pessoas. Olha que bacana aqui, ó. Tudo bem? Um fala baixinho, a outra escuta no circuito metálico. Essa concha possui forma especial chamada para. Tudo bem? Olha que bacana aqui, gente. Que sim, da hora aqui, ó. Tá falando com a Manuele? Olha o telefone antigo, né? Que nem aquele que a gente fazia com barbante, era super legal. Deixa eu ir lá, vou lá na concha, na outra concha. Vou lá ver a Lolozinha, gente. Olha aquela florzinha, gente, que linda. A gente vai ali dentro. Muito legal, viu? Muito legal. Ai, ai, a Lolo com gesso, olha o gessinho da Lolo, gente. Olha, gente. Lolo, que fofa. Põe o ouvido aí, põe o ouvido aí. Tá falando com o seu pai agora? Fala assim, papai, eu te amo, fala. Essa parabólica aqui, gente. Ai, que linda. Olha lá a antena lá onde o pai da Elisa tá, que lindo. Dá tchau, então. Tchau! Tchau, vem, pode vir. Que legal, gente, olha aqui, bacana. É uma parabólica com a outra lá na frente, que a pessoa conversa um com o outro, que barato. Muito legal, não? Muito legal. E a Lolo, ninguém aguenta ela no colo por causa do gesso? Eu não aguento ela. Faltou a dois. Que é isso aqui, hein? É o xilipone? Vai cair na testa. Ui, meu Deus amado. O que é isso, né, Elisa? Mas faltou dois. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Ah, você tá aqui, árvore linda, gente. Que árvore linda. Vamos aqui, gente. Olha, loja catavento, né? Lembrancinha, né? Ó. Olha, olha, nossa avó comum. Gente, o que, que é isso, meu pai querido? Olha aqui. O genes mitocondriais só são transmitidos pela mãe. Feito teste pela humanidade desde descendente da Lucy. Tire sua foto com a Lucy. Adulto em tamanho real, baseado no ossado encontrado em Etiópia. Viveu na África 3,2 milhões de anos. Somos todos irmãos, comprovado cientificamente. Visite a exposição do macaco ao homem, das arcadas subterrâneas
e sem as bilheterias. O que, que é isso? A concha. Concha! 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 A Lolo caiu na concha, gente. Vamos. Olha que graça concha. Aqui, ó. Aqui, ó. Concha, concha, vamos todo mundo, que a família Busca Fé aqui, ó. Nós somos da família Busca Fé, gente, olha aqui, ó. Estamos aqui no catavento, São Paulo. Olha aqui esse catavento enorme, olha. Esse catavento aqui é enorme, ó. Olha só. Olha aquela árvore ali, que linda aquela árvore ali, gente, que no catavento. Olha aquele monumento ali, olha. Aqui tem um pé de manga, gente, aqui tem um pé de manga, né, ó. Agora eu vou mostrar uma vegetação aqui, gente. Olha que lindo. Olha esse parque, como é lindo, gente. Olha como é lindo, gente. Toda hora vem sabiá aqui, sabe? Olha ali que coisa mais linda, gente. Olha aqui essa vegetação aqui, que legal. Olha aqui. Vamos ver ali mais, ó. Ai, o marido tá ali, cheio, marido. Olha aqui, ó. Que lame. Corpo ali. Olha aqui, ó. Réplica, gente. Olha. Oi, cavalinho. Que lindo que você é. Ai, que... ai, meu Deus. Deu uma lágrima aqui, tadinho. Olha. Olha aqui, Manoel. Ó. Proibido. Não pode subir lá. Ó. Olha aqui, gente. Ó. Coisa de antigamente. Olha isso aqui. Olha que legal. Ó. Será que era isso aqui, hein? Será que era isso aqui, gente? Olha ali. Olha isso aqui, olha essa aqui, essa Maria Fumaça aqui, olha que interessante. Transporte para limpeza que fala aqui. Deixa eu ver o que fala aqui, ó. Perfuração do solo, gente. Eles usavam isso aqui, ó. Que interessante, ó. A construção de postes artesianos, a fixação de postes de iluminação pública e outros serviços eram realizados com a ajuda de equipamentos de perfuração do solo. Até o início do século XX, essas máquinas eram movidas pelo vapor gerado por caldeiras a lenha. Olha, movida a vapor, gerado por caldeiras a lenha. Isso aqui, gente, ó. Ali é o animal, né? Olha aqui, que legal. Olha, gente, que bacana. Locomóveis, olha aqui, ó. Geração de energia portátil, gente. Isso aqui. Século 1900 bolinha, né? Nossa, 1961, né? Olha aqui. Era movido a... olha que legal, gente. A Maria Fumaça. Olha, gente, esse pedaço aqui. Vê esse pedaço aqui, ó. Avião Bandeirante. Primeiro avião fabricado no Brasil. Foram fabricadas 490 aeronaves. 253 aeronaves para o Brasil e 245 vendidos para o exterior. Alô, alô, vai lá, Lolo. Alô, Lolozinha ali, gente. Olha que graça. Olha que fofa. O seu primeiro voo desse avião aqui, Bandeirante, gente, foi em 72. Com alcance de 1.550 quilômetros e velocidade máxima de 418 quilômetros por hora. Olha o comprimento dele, ó, 15,08 metros com altura de 4,92. Que legal, hein? Olha, da Embraer, cedido pela Embraer. Que da hora. Olha ali, que bacana. Aqui era a parte dele, ó, do Bandeirantes. Que bacana, gente. Vamos ver aqui, olha. Olha, gente, olha o conjunto de limpeza urbana. Olha aqui, ó. Havia 1870. Até 1870 não havia coleta domiciliar. A limpeza das ruas era feita com veículos de tração. E esse carro aqui, ele era um dos veículos de tração animal. Olha só. Ai, que graça que ele é, gente. Olha. A carroça pipa jogava água para baixar a poeira. Olha que legal. Cuidado, Manoel e Elisa. A varredeira juntava o lixo e a coletora armazenava detritos em sua caçamba. Olha aqui, gente, ó, proibido subir, hein? Olha aqui. Olha esses pneus, que lindo aqui. Olha, gente, olha aqui os pneus, toda mão. Olha aqui, de carregar lixo antigamente, gente, isso aqui, ó. Olha que coisa linda, não? Olha aqui, antigamente o animal era puxado pelo animal, gente. Olha isso aqui também, ó. Olha que legal, gente, que da hora. Oi, Manu, oi, Lizinha, oi, tudo bem? Fala assim, oi, gente, tô no catavento, fala. No catavento, aqui em São Paulo, olha aqui, ó. Olha que bacana, gente, coisa super antiga, que da hora. Olha a carruagem, gente. Ai, tudo conjunto de limpeza urbana, esses negócios aqui, gente. Olha aqui que legal, olha. Olha onde sentava, pessoal. Olha aqui, ó, o cavalo que puxava aqui. Olha aqui uma réplica, gente, olha aqui, olha.
Olha, gente, que legal. Olha aqui, ó. Olha que lindo que esse cavalo era, não? Olha ali a charrete, que legal, hein? Olha aqui também, ó. Bebedouro, até no céu. Olha, bebedouro feito com... Transporte urbano era feito com os animais até o início do século XX. Pelas ruas da cidade, era comum encontrar bebedouro para eles, para os animais, gente, ó. Olha como era o bebedouro, olha aqui para os animais. Olha. Olha mais aqui, gente, ó. Que legal, gente. Então, gente, estou aqui no Catavento, sabe? É um museu científico, tem coisa, sabe? Avião que foi usado. A minha turma está ali, as minhas estão ali. Olha que bacana. Gente, que legal. Olha aqui, ó. Olha aqui para vocês verem. Olha ali em cima, Manuela e a Elisa. Tá vendo lá? Ellen aqui, né, ó. Olha, gente, aqui, ó. Olha essas azaleias, que linda, gente, aqui no Catavento de São Paulo. Olha aqui, ó. Ai, que fofa essas azaleias. Olha aqui, olha essa cor de azaleia, diferente, né? Olha ali, de três cores, gente. Que legal. Que legal. Olha ali, ó. Ai, o palco tá lá em cima, ó. Lá em cima. Olha aquele trem ali, gente, olha. Olha, um trem que foi usado mesmo, ó. Que legal, gente. Oh, olha o aviãozão aqui, gente. Ele foi usado na Segunda Guerra, amor, isso aqui, não falou? Não anda, não. Foi usado na Segunda Guerra esse avião? Não, ele tá vasto. Então dá vasto esse avião, gente, aqui, ó. Ele foi usado, assim, fala lá. Foi usado esse avião aqui. Gente, olha aqui, que legal. Que da hora esse avião, gente, olha. A gente tá aqui bem pertinho, ó, vou chegar aqui. Velocidade máxima. Avião mais fabricado em todos os tempos, para a guerra e para a paz. Vixe. Ali, avião da Segunda. Gente, avião da Segunda Guerra no cinema lá, ó. Foi usado ali, ó. Esse avião aqui, gente, olha. Da VASP, gente. Olha esse avião aqui, que bacana. Isabelle, vira pra cá. Isabelle. Olha ali, gente, que legal. Olha ali. Ele foi usado realmente, ó. Ele tá. Vem aqui, ô Elisa. Eu vou jogar isso aqui, Elisa. Olha aqui, gente, esse aqui, ó. Olha que bacana. Ai, que lindo essas flores aqui, gente. Olha, olha as aleias, amor, que coisa linda aqui, tá vendo? Olha ali o avião, como que ele é. Olha de pertinho, gente. Gente, olha que enorme essa asa. Gente do céu, olha só. Que legal, hein? Olha só. Ô Elisa, vou jogar isso aqui, Elisa. Tá me machucando minha mão. Pode jogar? Ah, jogar fora pra gente poder ver as coisas. Pra gente ver as coisas, é legal ficar com a mão assim livre. Nossa, vazia minha bolsa, tá pesado ainda, ela. Olha pra mamãe. Gente, estamos aqui, ó, no Catavento, aqui em São Paulo, gente, olha. É o Museu Científico. Olha esse avião aqui na frente, olha. Ai, se desse pra entrar um pouquinho, ia ser legal, hein? Ia ser legal. Dá pra ir embaixo da asa, tirar foto embaixo da asa, né? Muito quente. Olha a Lolo aqui. A Lolo aqui, gente, ó. Tá quente, pô. Olha essa rede. Cadê a mão? Leva a mão lá perto com a Elisa. Vai pra, sei lá, na asa. Ó, Elisa, Manu, olha aqui, ó. Olha aqui, Elisa. Oi, põe a mão lá, põe a mão lá. Tá rodando de verdade, olha lá. A Elisa aqui, gente, com a Manu, olha. Que legal, né? Olha aqui, gente. Gente, que duro. Olha aqui, ó. Parece... Que legal. Gente, ela é super. Olha pra cima o avião como que é, gente. Olha aqui, ó. Olha, gente, o avião como que é aqui. Olha aqui, eu estou aqui embaixo desse avião. Acredite se quiser, gente. Olha.
Gente do céu, que legal. Tem que pôr com... Vai, Elisa, solta. Vai, Elisa, só solta rapidinho. Qual que é o primeiro? Aqui eu não consigo colocar flash porque não tem... Solta, Elisa. Vai, Elisa, cara de jeito, não é cara de jeito? Boné, né? Cabelo, parece que levou um choque, não parece que levou um choque? Vai lá, gente. Olha, eu não sei fazer isso aqui, não entendi nada. Não entendeu o espírito da coisa. Olha o outro topo, não, ali. Olha outro mais lá, cinza e amarelo, lá atrás do outro. Olha o sanfonão realmente lá, gente, olha. Olha lá o sanfonão, olha lá. Uhul. Oi. Olha o sanfonão subindo a ponte aqui, gente, São Paulo. Olha lá, olha. Vai, vai, olha o sanfonão lá. Vai, vai. Essa risadinha, tem essa risadinha. É da Lalã, gente. Olha que lindo aqui, olha. Olha ali os chafariz, olha os chafariz. Que legal, hein? Porque não é fabricação, ela está te prestando um serviço. Você está pagando por isso. Uma coisa é você. Olha lá em cima, a vaca lá em cima, boi.